A gente não ia fazer vídeo do Oscar, tá? A gente não ia fazer vídeo do Oscar porque a gente gosta mais de falar dos filmes, só dos filmes pra vocês, sem muito essa questão de premiação, quem ganhou, quem não ganhou. Mas vamos lá, Oscar 2021. O que que eu achei da cerimônia do Oscar 2021? Tudo bom, eu sou o Lex, sempre falando de cinema, sempre falando de séries, principalmente de cinema, né? Vamos falar da premiação, da maior premiação de cinema. Prazer, eu sou o Lex, se inscreve aqui no canal, aperta sininho, conversa comigo mais sobre filmes, o que que você achou do Oscar. Eu vou falar pra você o que que eu achei. Bom, vamos começar pelo melhor filme, né? É o Nomadland. Eu acho que o Nomadland não merecia ganhar o Oscar. Eu acho que, sinceramente, não merecia. Não é um filme tão bom assim. Sound of Metal, Som da Fúria é melhor. Monkey merecia muito, assim, uma homenagem ao Orson Welles. Meu Pai, o filme que deu o Oscar de melhor ator, também merecia. O Judas e o Messias Negro, esse merecia bastante o Oscar. Mas, sinceramente, meu amigo, Nomadland, não sei. Nomadland tem muito cara de politicamente correto da academia. Vamos a outra categoria. Melhor ator. Melhor ator pro senhor Anthony Hopkins. Não tava na cerimônia, tava dormindo lá no seu sítio, lá no seu castelo, na Escócia. Eu acho que é do lado da casa do Alan Moore. O Alan Moore mora bem isolado, gosta de morar isolado, tipo druida. Eu acho que o senhor Anthony Hopkins foi pra lá, foi morar do lado lá do Alan Moore, bem isolado, bem druida. Tava dormindo. Só foi receber o Oscar no dia seguinte. Eu acho que todo mundo falava que deveria ir para Chadwick Boseman. Oscar póstumo. Ou deram pro Coringa lá, Hugh Laughlin, quando ele morreu. Mas não foi. A cerimônia, ela foi dirigida pelo Steven Soderbergh. Aquele cara que fez Oito Homens e o Segredo, filme com o George Clooney. Brad Pitt ficar comendo o tempo todo, o Assalto ao Cassino. Aí teve Oito Homens, 12, 13, Oito Mulheres, Um Segredo, Steven Soderbergh. A cerimônia foi dirigida por ele. Eu não gostei porque os musicais foram gravados antes. Os musicais foram todos gravados antes, não teve bem cenas de musicais ali. E teve essa questão da finalização, porque haveria uma homenagem ao Chadwick Boseman no final do evento, que foi colocado a última premiação, melhor ator. Mas aí deram o prêmio pro Anthony Hopkins. E aí não teve cerimônia no final. Cadê a cerimônia que teria no final? Meio que acabando o Oscar. Vamos à melhor atriz. Melhor atriz acompanha o filme de Nomadland, né? Acompanha Nomadland. Cara, que sinceramente, eu acho que não é o melhor filme. Vanessa Kirby, Piece of Woman, cara, a interpretação dela ali, mulher grávida, sofrendo o tempo todo, eu acho que ela merecia. A Carey Mulligan, Bela Vingança, que é um filme muito bom, a mulher que se vinga sem dar porrada, sem bater em ninguém, dos homens abusadores, ela também merecia bastante. Viola Davis, a voz suprema do blues, a interpretação absurda de Viola Davis na voz suprema do blues. Melhor canção. Melhor canção, ela vem de Judas e o Messias Negro. Música de Hair. Hair tocou agora no Rock in Rio. É uma música bem legal. Soul concorreu nessa categoria, mas essa música da Hair, cara, o show dela no Rock in Rio foi bem legal. Essa música da Hair em Judas e o Messias Negro é muito boa. Melhor atriz coadjuvante, Yeon Jong, de Minari, Em Busca da Felicidade. Olha, Minari era um filme que merecia ganhar um Oscar. É um filme bem legal. E ela chegou no palco, com uma parte bem engraçada do Oscar. Chegou dando ideia no Brad Pitt. Pô, senhor Brad Pitt, meu Deus, há quanto tempo que eu tô fazendo filme? Você não tava no meu filme? Sentiu honrada ali, ser homenageada. Recebeu um prêmio pelo Brad Pitt. Dando ideia, ele chavecando com o Brad Pitt. Amanda Seyfried podia ter ganhado esse Oscar também, tava com um vestido de fechar o Oscar ali, ele deu cotão, vestidão vermelho, vestidão de fechar o Oscar. E a Glenn Close, na interpretação dela de Hillbilly Elegy, cara, aquela velhinha, aquele filme de caipira, uma elegia caipira, Hillbilly Elegy, uma excelente interpretação, ela também merecia esse Oscar. Teve dancinha da Glenn Close com o Little Rel de Corra, o cara fazendo um quest ali de músicas, ela deu aula ali, parecia crítica musical, crítica de cinema, lembrou de um filme antigo dos Spike Lee, lembrou da música, que não ganhou o prêmio, deveria ter ganhado o prêmio, e fez a dancinha da música do Spike Lee. Falam que isso foi ensaiado, mas eu acho que o Soderbergh não preparou isso não, eu acho que foi meio que piada improvisada do Lil Rel, junto com a Glenn Close na hora ali mesmo. Melhor diretor sempre acompanha o melhor filme, isso é bem normal no Oscar assim. Melhor diretor acompanha. Tem algumas zebras em relação a isso, mas normalmente acompanha. Nomadland, Chloe, ela é uma boa diretora. A condução do filme é interessante. Eu acho até que merece a premiação, assim. Ela é uma boa diretora. Mas, sinceramente, a condução do filme, Bela Vingança, de Emerald Fennell, foi meio que o primeiro filme dela, assim. A condução e toda a montagem que ela fez, ela merecia o prêmio de melhor diretora. Melhor filme estrangeiro, Drunk. Acho que é meio que mais ou menos merecido, assim. Poderia ter Bacurau nessa concorrência, né? Melhor ator coadjuvante. Temos em Judas e Messias Negro. Uma coisa que me fez pensar bastante sobre o filme, assim. A gente tem o Daniel Kaluuya e o Lakeith concorrendo a melhor ator coadjuvante. Cara, mas não tem ator principal nessa história? A gente pensa assim, Judas e o Messias Negro. Judas é o Lakeith e o Messias Negro é o Daniel Kaluuya. Foi meio que armação disso, armação da premiação. Você colocou os dois caras pra concorrer dentro do mesmo filme como ator coadjuvante.
Mas quem é o ator principal dessa história? Tem que ser um dos dois. Na métrica, se você for analisar um filme, você tem que ter um ator principal e um ator coadjuvante. Mas aqui, meio que pra empurrar um Oscar que já era merecido desde Corra lá pra Daniel Kaluuya, meio que colocaram ele pra concorrer a ator coadjuvante e ganhou merecidamente. Excelente papel. I am a revolutionary. Judas e Messias Negro. E o Lakeith tá muito bem nessa história também. Melhor animação é um desenho que não é pra criança. É Soul. É um desenho muito bom, da Disney Pixar. Veio que chegando com um serviço novo da Disney. Lançaram Soul, lançaram direto lá no serviço deles. Merecido. Uma animação muito boa, com uma música muito boa. Mas não serve pra criança. Se você for pensar em animações assim que concorreram, Dois Irmãos é um desenho lindo. Lindo e maravilhoso assim. E é um desenho que super serve pra criança. Caminho da Lua tá na Netflix. É bem legal. É hiper bonito. Questões orientais ali. Mas Soul tem toda essa questão. Da questão da alma, tudo mais. Tem a música de jazz. A academia gosta muito de jazz. Soul ganhou o Oscar de melhor animação. O melhor documentário. Não vou falar muito documentário pra vocês não. Mas é o do Polvo, que tá na Netflix. Fez bastante sucesso. Digita Polvo na Netflix e vai achar. Documentário do Polvo que ganhou o Oscar. Melhor trilha sonora. Soul, né? A trilha sonora de jazz. Que agrada muito a academia. Se bem que o filme traz uma diferenciação no jazz, assim. Traz um aço de jazz, né? Misturado com as questões da alma ali envolvidas nesse filme. Trent Reznor, Actus Royce. Nine Inch Nails. Excelente banda, colocando a linha de tecno-metal, mas fazendo um trabalho de jazz aqui, com John Batiste. Eu acho que merece. Eu acho que esse som de jazz colocado em Soul, assim, é muito bom. É muito bom. Conduz muito bem a cena. Trabalha muito bem com tudo que tá acontecendo, com todas as batidas dos bonecos ali no desenho. Lembrando que o Trent Reznor também fez a trilha sonora de Monkey. Uma excelente constituição ali do aquele mundo do Orson Welles. Bom, melhor roteiro original aqui, Bela Vingança ganhou. Ganhou no Critics' Choice Award e aqui ganhou o Oscar. É um roteiro interessante. É uma mulher que vai se vingar dos caras, dos abusadores. Né? Ela se finge de bêbada, vai pro bar, vai fazer a vingança ali, mas ela não bate em ninguém. Ela simplesmente expõe a culpa das pessoas. E depois vai fazer uma vingança maior das pessoas que maltrataram a amiga dela. É um filme bom. Tem um final bem complexo. Eu acho que merece o Oscar de melhor roteiro original. E o melhor roteiro adaptado é um filme que poderia muito bem ter ganhado o Oscar, que é O Meu Pai. É um filme com Anthony Hopkins. Eu acho que merecia ter ganhado o Oscar. Efeitos visuais, efeitos especiais, aquele monte de navezinha, né? Indo pra um lado pro outro. Tenet ganhou com aquela coisa das pessoas irem pra trás, a tecnologia toda de voltar no tempo, todo mundo andando pra trás o tempo todo. Você vê uma galera indo pra frente, indo pro futuro, outro pessoal indo pra trás. O filme te dá uma dor de cabeça, bastante dor de cabeça, mas tem efeitos interessantes. O pessoal subindo o prédio, só que subindo ao contrário, a corda que desce, o pessoal sobe ali. Tem efeitos bem legais. E é bem inovador, é uma tecnologia nova. Concorreu com o Céu da Meia-Noite, George Clooney, as naves espaciais ali realmente não convenceram. Agora, Amor e Monstros, que estreou agora, há pouco tempo na Netflix, a gente até falou. Sinceramente, Amor e Monstros tá concorrendo ao Oscar de melhor efeitos visuais, assim. Não tem outra coisa, assim, pra colocar. Tinha outros filmes que saíram esse ano. Mulan, merecido. A dos efeitos de Mulan são legais. Mas Tenet realmente inova. Essa questão de voltar no tempo, trazer as pessoas indo pra trás, outras pessoas avançando no tempo ali, ficou bem diferente. Os carros na estrada, o barco indo e voltando. Isso é realmente bastante inovador. O melhor curta-metragem, Two Distance Men, Dois Estranhos, que tá na Netflix. É um curta que vale ser visto. Povoou o Top 10. Uma questão bem parecida com o que aconteceu com George Floyd. Violência com as pessoas, violência policial ali. E é um curta que deve ser visto. 30 minutinhos, é rapidinho. E com certeza mereceu o Oscar. Bom, a melhor fotografia, a melhor cinematografia. A gente tem Monkey, todo em TB, ganhando. É uma fotografia boa, uma fotografia ousada nessa história. Constitui bem o mundo do Orson Welles ali. Porém, Relatos do Mundo também tá concorrendo, filme da Netflix. Eu acho que é uma fotografia mais contemplativa. Eu acho que é uma fotografia que merecia mais a análise da academia. Eu gostei bastante de Relatos do Mundo quanto à fotografia. Mas Monkey, uma fotografia toda em TB, foi o ganhador. Melhor maquiagem e penteado. Um filme que deveria estar concorrendo a melhor filme. A Voz Suprema do Blues. Um excelente filme, uma excelente trilha sonora. Filme que quase deu o Oscar pro Chadwick Boseman. Quase deu, né? Todo mundo acreditava que ele ia ganhar, mas não ganhou. E ganha com maquiagem, uma constituição na Viola Davis. A Viola Davis com cantora de blues ali, envelhecendo, engordando até ali. Ficou muito bem feito. Também ganhando melhor figurino, as roupas na época ali. Toda aquela constituição. É uma tarde de ensaio no estúdio com uma diva do blues. Eles passando aí todas as roupas daquela época, o ensaio deles ali é muito bom. Realmente merece o melhor figurino. Melhor montagem, O Som do Silêncio. O Som do Silêncio é um filme que tá na Amazon, é um filme que deve ser visto, é um filme que principalmente eu, que gosto bastante de Libras, essa comunicação que o pessoal faz só com as mãos, eu acho bem legal, e ele ganha com melhor montagem. Trabalha muito bem a linha do som, com o cara perdendo a audição, o baterista perdendo a audição e tentando se encontrar nesse mundo de surdo-mudo ali. Trabalha bem a montagem, também ganhou o Oscar de melhor som.
a montagem, tudo que vai acontecendo ali com o que ele vai escutando, a batida é muito firme e muito encaixada. Bom, melhor direção de arte, bom, já tinha falado da construção do mundo todo de Orson Welles ali, ganha Mank na direção de arte. Tivemos um prêmio humanitário mais uma vez por Tyler Perry. Cara, o Tyler Perry não ganhou no ano passado Oscar de prêmio humanitário, eu acho que ele ganhou de novo, mas é um cara que merece, um cara que tá fazendo várias obras de caridade, várias construções de filme, traz uma galera pros estúdios dele pra trabalhar, e tem filmes bem legais. Basicamente eu gosto bastante dos filmes do Tyler Perry, tem muita crítica aqui no canal, acho que quase todos dele tem crítica aqui no canal. E esse foi o Oscar 2021. Eu não gostei muito da condução da cerimônia, assim, tinha muita gente sem máscara, falou que tá todo mundo testado ali, mas muita gente ali dentro sem máscara, eu achei isso um pouco estranho, né, a questão da cerimônia ali. Eu acho que o Grammy trabalhou melhor essa questão do online, trazer imagens online pra gente, os musicais terem sido feitos separados, eu não achei legal. Nomadland, eu acho que não deveria ganhar o Oscar, não sei, tinha filme melhor, A Voz Suprema do Blues, na verdade nem concorreu, e o Chadwick Boseman, tá, todo mundo achou, não teve a cerimônia final ali, mas foi uma boa cerimônia, foi legal ter o Oscar, eu acho que vocês devem assistir os filmes, são filmes bons pra serem assistidos, e querendo conversar comigo, querendo discutir mais quem deveria ganhar o prêmio, quem não deveria ganhar o prêmio, prêmio pra quem, qual seria melhor o Oscar de cinematografia que você acha, ó, os contatos estão aqui embaixo, se inscreve no canal, aperta o sininho pra receber notificações, beijão pra vocês, tchau, tchau.